Olá, é uma honra anunciar o concerto de encerramento do Festival de Música Histórica de Diamantina, que nesse ano de 2021 está em sua terceira edição e é realizado com os auspícios da Lei Aldir Blanc no âmbito de Minas Gerais. Esse é um concerto muito especial, foi preparado com muito carinho e é um concerto em homenagem a uma pessoa muito especial, um grupo muito especial na história da música de Minas Gerais, do Brasil e do mundo. Estou falando de Marco Antônio Guimarães, que é um compositor, um inventor, construtor de instrumentos, inventor de ideias. É um dos grandes nomes da nossa história, natural de Belo Horizonte, e que criou, ao longo de sua vida, um grande número de instrumentos, além de propostas de notação musical, propostas de interação, de jogos. E esse concerto, de certa maneira, foi pensado reverenciando o legado do Marco Antônio Guimarães e o legado do grupo Acti, que esteve vinculado a esses instrumentos, que levou esses instrumentos mundo afora por quase 40 anos. O grupo Acti se encerrou em 2015, e temos o privilégio de ter todos esses instrumentos, todo o acervo, todos os instrumentos que o Marco Antônio criou e construiu ao longo de sua vida, até o presente momento, nesse estúdio, que é o New Doors Vintage Keys, que está aqui na cidade de Belo Horizonte. Meu nome é Felipe José e eu recebi o convite do Ale Fonseca para preparar esse concerto ao lado de colegas músicos, todos com sua trajetória pessoal e todos com a ligação de afeto, de admiração pela história do Grupo Acti e pela figura do Marco Antônio Guimarães. Então, nesse concerto, junto comigo estão Paulinho Sartori, Yuri Velasco e João Paulo Drummond. A gente tem preparado, nos últimos meses, esse concerto que tem no repertório músicas e composições de minha autoria. Estou fazendo também a direção musical do trabalho. E temos também duas composições inéditas do Marco Antônio Guimarães, que são o estudo 2 e estudo 3 das figuras geométricas. O Marco desenvolveu uma proposta de notação musical que usa figuras geométricas para anotar durações e, com isso, ele determina estruturas rítmicas e deixa aberto a interpretação e é uma espécie de convite à improvisação. Então, além do privilégio de estar tocando esses instrumentos do Grupo Acti, do Marco Antônio Guimarães, a gente está também estreando duas composições do Marco que foram oferecidas para a gente pela Júlia Baumfeld, que também é ligada à história do grupo, ao Marco Antônio Guimarães, pesquisadora também da obra dele. Ela nos forneceu essas partituras e estamos então fazendo a estreia dessas duas composições do Marco Antônio Guimarães, junto com outras composições e arranjos meus que eu fiz especialmente para esse concerto. É uma honra para todos nós fazer esse trabalho, que é o primeiro trabalho musical desde que o grupo se extinguiu no final de 2015, e a gente espera que essa música toque vocês, esses instrumentos, esses sons, toquem, né, os ouvidos de cada um, assim como está tocando a alma nossa que está fazendo essa música aqui. Muito obrigado.
Thank you.
Thank you.